Oi pessoal, no vídeo de hoje a gente está perdido na floresta. Ainda bem que a gente encontrou um amigo. Ele é um cachorro, ele está ali, o Léo. Ele está encontrando o caminho e vai levando a gente para um lugar, mas a gente está perdido, não sabe por onde vai, mas o cachorro sabe. Eu acho que ele trouxe a gente até a cidade. Gente, a gente chegou num lugar muito lindo e muito grande. E o cachorro conseguiu levar o caminho inteiro até aqui. Ele está protegendo a gente. Cadê você? Será que tem cobra? Ninguém que sabe. Vamos achar que a gente está procurando o Léo, que a gente acha que ele sumiu. Será? Mas a gente vai achar ele. Isso é mais uma missão para os inativos, Os invencíveis. os cachorristas, Detetives da Cabana Vermelha. não sei, mas A gente não sabe o a caminho. gente tem que saber onde que tá o Léo. Sem o Aqui Léo, é a gente- tudo tão grande. É, Muito mato. Ele pode estar lá em cima. pode estar em todo lugar. Do mundo. Não sei. Ai, Coitado do Léo. Gente, eu não aguento mais. Eu não consigo mais, tá tô tão muito quente. Muito. Muito quente. Tomar. Que bom que a gente achou um lugar de sombra, mas Nós temos- precisa investigar mais para achar o Léo. Precisa achar água. E o Léo. Sem o Léo a gente está perdido nesse bosque grande. Daqui a pouco vai anoitecer e agora não vai demorar mais. Agora se vai anoitecer esse bosque grande aqui, vai ser difícil. Vai sair ter à muito noite. bicho perigoso. Cobra, tigre, um monte de outros bichos. A gente precisa investigar. Tem que comer um café da manhã. Eu tô morrendo de fome. Tem que achar uma fruta ou uma bicho pra planta. caçar. Quantos dias vocês já estão aqui? 2 dias. Sem comer nada? Sim. Sem beber nada? Sim. Vocês precisam achar uma solução para sair desse lugar. Aqui o Matheus achou pessoas. É aqui. 2 carros. E lá tem 4. Finalmente! Tá bom. Que susto! Que foi, cantinho dele, olha. Que fofinho! Gente, achou o Léo. Mistério resolvido. Vamos brincar com ele. Os nativos, os invencíveis, Os cachorristas detetives da Cabana Vermelha.